Slasher novinho que acabou de chegar nos torrents, ele estreou fora do Brasil. No Brasil com certeza não vai chegar de forma oficial, então você já vai poder correr atrás aí nas suas plataformas alternativas para assistir. Seu nome é The Haunt Forest. Vai ser ambientado ali numa floresta, uma lendária floresta assombrada e tal. E a partir daí, um grupo de amigos que estava ali se divertindo vão começar a ser atacados e morrer um por um. Uma história clichê clássica, mas que o trailer, que é esse que vocês estão vendo aí em cima, me parece que é bem divertido. Eu vou correr para assistir, me fala se você vai também.